Chama, pessoal, chama na bota aí, ó. Dia da fogueira de noite de São João aí. Sertão de Pernambuco aí, pessoal. Registrando mais um pequeno vídeo pra vocês. Graças a meu bom Deus. Deus maravilhoso, Deus de bondade, pessoal. Coisa boa aí, ó. Fogueira no sertão de Pernambuco aí. Tradição, viu, pessoal? Noite de São João aí, ó. Aí, ó. Família reunida aí, ó. Graças a Deus. Só pessoas humildes, viu, pessoal? Que nem eu mesmo. Eu só gosto de compartilhar as coisas com pessoas humildes, pessoal. Ali é a carninha assada, aqui é mais uma mesa aqui. Carninha assada aí, pessoal, aí, ó. Coisa boa aí, ó. Aí, ó, não tão boa aí. Tamo junto, pessoal. Desse jeito aí, ó. Eita, bicho é complicado de acender, viu? Aí, pessoal, nosso amigo Luizinho aí, ó, tomando refrigerante aí, ó. Manda um abraço pro pessoal aí, Luizinho. Chama! Um arrozinho para o nosso amigo Laine, né? Tu não conhece aí de Dama. Aí, meu compadre aí, ó. Gente boa aí, pessoal. Tamo junto aí, compadre. Aí, ó. Tem casa ali, um forrozinho ali, ó. Tamo junto, pessoal. Chama na bota. Aí, pessoal. Graças a Deus aí, ó. Noite de São João aí, pessoal. Pra vocês. Graças a Deus. Oi? Mande um beijo pro pessoal, amor de pai. Um beijo pra todos que vão assistir, diga. Aí, ó. Aí, ó. A luz da esperança aí, pessoal. Meu bebê aqui. Riana Isabel, minha princesa. Tamo junto, pessoal. Chama na bota. Noite de São João aí pra vocês. Registrando um pequeno vídeo. Graças a Deus. Aí, ó. No sítio aqui. Coisa boa, pessoal. Tem que ser preservado, viu? Tem que ser preservada a cultura do sertão. Não pode deixar morrer, pessoal. Pois muito obrigado. Deus abençoe a todos aí. Cada família, cada lar. Valeu, pessoal. Tamo junto aí. Chama, chama, chama. Fogueira de noite de São João aí, ó.